Bom dia, meus amigos. Fazer uma filmagem aqui de última hora. Foi desativado mais 15 carros desse aqui. Mais esse lote aqui, ó. Foi desativado de última hora porque chegou mais um pouco de carro novos. Aí resolveu desativar mais 15 Apache depois de revisado. Mas é isso mesmo. Aqui é assim. São Paulo Transporte resolveu, tem que desativar. Todos os carros em boas condições. Não sei qual o destino, se vai. Praticamente já está vendido também. Vou filmar um pouco da traseira deles. Aqui estão eles. Já foi apagado os prefixos deles. Não é os mesmos carros não, são outros, tá? O primeiro lote foi 15, agora mais 15. São 30 carros desativados. Ok, pessoal, é só isso por enquanto. Qualquer novidade passarei para vocês. Ok, tchau e até o próximo.